Alô, alô, boa noite, boa noite. Boa noite, agora sim. Aí, deixa eu só me posicionar aqui. Tem muita gente, né? Semana passada eu vi uma pesquisa que tem 826 bilhões ainda investidos na poupança, né? É muita grana. Então dá muita grana aí perdida, né? Perdida, com Que dá certeza. pra... Porque além de não ser a mais segura, não é a alternativa mais rentável do investimento. Mais rentável, né? Então tem muita gente deixando dinheiro na mesa aí. E a ideia aqui é a gente ajudar um pouco vocês, por isso que eu trouxe um especialista na área. O Vinícius é um dos meus mentores. Eu vou deixar até você se apresentar aí para a galera que ainda não te conhece. Pô, beleza. Então, muito boa noite, gente. Eu sou o Vinícius Marinho, tá? Eu sou o criador do programa Investidor Sempre Alta. E a gente se conheceu já faz mais de um ano já, né, Erenildo? Sim, por aí. E eu, desde 2017, eu tava fazendo uma transição de carreira. Eu tava largando o Exército Brasileiro, eu era primeiro tenente do Exército, e eu tava me inserindo nesse mercado de educação financeira, ajudando outras pessoas a começarem a investir do zero. Tá? E aí eu publicava conteúdos de forma, até hoje, né, publico conteúdos, dou aulas toda terça e quinta às 19 horas no YouTube, aulas gratuitas sobre como começar a investir. Aí eu falo sobre várias alternativas de investimento. E aí, com o tempo, em junho desse ano, eu acabei, por opção própria, né, largando meu emprego, que eu era primeiro tenente do Exército, e me dedicando exclusivamente a ajudar mais pessoas a começarem a investir. Eu tenho um treinamento que é 100% online, que é chamado Programa Investidor Sempre em Alta, mas, de qualquer maneira, todo dia tem conteúdo novo, eu posto conteúdo nas redes sociais, tem aula toda terça e quinta. E é um prazer enorme estar aqui, dividindo mais uma vez aqui a telinha contigo, Arenildo, para a gente ajudar mais pessoas a começarem a investir melhor, né? Sim, não, aqui tem muita gente. Eu já fiz algumas pesquisas aqui nas minhas redes, né? Ainda tem muita gente que investe na poupança por medo, né? Ainda não sabe como sair, o que fazer, tem o medo de perder dinheiro, né? Então muita gente vai ficar travada porque trabalha bem, pô, junta o dinheiro e fica com medo de acabar perdendo numa aplicação, mas pô, a poupança, como você falou, nem é a mais segura das alternativas, né? Exatamente. Eu tenho medo de investir na poupança. Exato. A gente vai explicar mais com detalhes para a galera que não sabe exatamente o porquê disso aí no decorrer da live, né? Sim. Eu tenho medo de duas coisas, poupança e INSS. É, com as duas não dá para contar, não adianta. Não dá. Ai, ai. São duas coisas que, assim, não tem como a gente contar mesmo. Verdade. Ó, a galera chegando aí, Ulisses, Henrique, Suelen. Pô, assim fica estranho que a gente tem que virar a cara, né? Mas fica melhor, eu É, acho. tem que virar para ver quem tá chegando, mas depois fica mais fácil para a gente usar o vídeo. A gente pode colocar no YouTube depois para disponibilizar para todo mundo. Fica melhor, né? Porque aqui fica só por 24 horas, aí fica um pouquinho É, complicado. como sair da bendita poupança? Beleza. Posso falar? Ou tu quer falar alguma coisa aí? Ou já. Não, pode falar. Me corta, porque quando eu começo a falar é difícil eu Ah, parar, viu? fica à vontade. Mas vamos lá, gente. Primeiro eu vou perguntar à galera que está chegando aí, que está entrando na live. Alguém aqui investe na poupança? Quem investe, manda uma mãozinha para cima aí. Deixa eu ver se eu acho a mãozinha para cima. Tá? Porque qual é a ideia aqui, né? A gente conversar sobre como a gente sair da poupança. E a ideia é que, o que acontece? Há muitos anos eu investia na poupança, só que há muitos anos eu não invisto mais. Então pode ter algumas coisas que eu vou falar aqui, que o Erenildo vai falar, que talvez vai despertar alguma dúvida em vocês que estão assistindo a gente. Então, poxa, aproveitem e perguntem. A gente está aqui dedicando esse tempo justamente para ajudar vocês nisso, a sair da poupança, porque essa é a pior decisão de investimento que qualquer investidor pode fazer, mas a gente não é educado financeiramente no que se refere a investimentos, né? A gente não aprende isso na família, não aprende isso na escola, em lugar nenhum. Então, a gente tem que buscar, assim como eu, o Erenildo, a gente teve que buscar fora de casa, fora da escola, e é para isso que a gente faz o nosso trabalho, certo? Investir é ter algo? Eu tenho pouco, mas tenho. Se tu tem R$ 1 investido, tu é investidora, Isabela. Se tu tem R$ 1 investido, tu já começou. E é importante começar a se atentar para os bons investimentos logo, porque quanto mais tempo passa, mais tu poupa, mais tu investe, e se tu tiver tomando decisões erradas, muita coisa, porque quando a gente fala de dinheiro e investimento, não é só para ter dígito na conta, é para tu fazer o que tu realmente quiser na tua vida. Se tu quer viajar, se tu quer jantar fora todo dia, se tu quer almoçar fora todo dia, se tu quer trocar de profissão, assim como eu troquei de profissão, não sei o que tu quer fazer, mas é para tu alcançar teus objetivos. Cada decisão errada que tu toma é um passo que tu dá para trás, é um passo que tu dá contra aquilo que tu realmente quer.
Aí a gente fica mais tempo trabalhando, dando duro pelo dinheiro, ao invés de a gente conseguir fazer o dinheiro dar duro pela gente, né? Esse é o mindset do investimento, não é só dígitos na conta. E sobre a poupança, né? Por que ela é a pior alternativa de investimento? Porque o que acontece? Eu tenho uma pergunta para fazer para quem estiver nos assistindo aí. Vocês sabem qual é, o Erenil, eu sei que sabe, qual é a única, o único tipo de investimento que já foi confiscado na história do Brasil? A poupança. É. O único investimento que já foi confiscado foi a poupança, certo? Esse é um ponto contra. Então, muitas vezes a gente pensa assim, putz, eu tenho medo de investir meu dinheiro em outra coisa, então vou deixar na poupança. Lá eu sei que rende um pouquinho, mas eu sei que rende. Todo mundo deixa lá, vou deixar lá também. Mas o único investimento que já foi confiscado na história do Brasil é a própria caderneta de poupança. Aí o que acontece? Outra situação. O rendimento da poupança, ele é com base no aniversário, né? Ou seja... Só uma vez por mês. Né? Uma vez por mês vai render. Então, digamos, o Vinícius ganhou, foi lá e ganhou na Mega Sena da Virada. Agora tá chegando perto, todo mundo quer dar sorte grande. Todo mundo. Pegou lá na Mega Sena da Virada e colocou lá R$1 milhão para render. Aí ele colocou no dia 2 de janeiro e ele retirou no último dia de janeiro, dia 31 de janeiro. Ou dia 1º de fevereiro. Quanto que ele teve de rendimento? Zero. Absolutamente nada. Porque a poupança, ela rende mensalmente. É o único investimento conservador de renda fixa que rende mensalmente. Mensalmente. Os outros rendem diariamente, certo? Aí, por que que não é a alternativa mais rentável de investimento? Justamente porque, o que acontece? O que que é um investimento de renda fixa, esses investimentos conservadores? É um empréstimo que a gente faz. Só que é um empréstimo ao contrário. Ao passo que quando eu preciso de dinheiro, eu vou numa financeira, eu vou num banco, vou lá pedir um empréstimo, é exatamente isso que os bancos fazem com a gente, que é investidor, que tem dinheiro excedente, porque decidiu poupar uma parte para investir. A gente vai lá, empresta dinheiro para um banco e o banco nos remunera com uma taxa de rentabilidade que parece uma esmola, mas é uma taxa de rentabilidade que as pessoas aceitam, tanto que tem mais de 800 bilhões, bilhões, não é milhões, né? Bilhões investidos na poupança. E aí, como é que o banco ganha dinheiro, né? Ele nos paga, por exemplo, para o investidor da poupança. Ele paga, hoje está pagando 3,5% ao ano, 3,5% ao ano, e aí ele empresta dinheiro via empréstimos, cobrando, se eu for pensar em cheque especial, está cobrando 12% ao mês. 12% ao mês. Se eu estiver pensando em empréstimo pessoal, na média, 2% ao mês. Se eu estiver pensando em um financiamento imobiliário, um pouco menos aí de 1% ao mês. Mas isso vai dar aí na casa de 8%, 9% ao ano. Então ele ganha com a diferença desses juros, né? É o que se chama de spread bancário. Exatamente, o spread bancário. E aí, por que que não é a alternativa mais segura à poupança? Por quê? Se eu investir num título público, eu estou emprestando dinheiro para um governo, certo? Se eu estou investindo na poupança, num CDB, numa LCI, numa LCA, eu estou emprestando dinheiro para um banco. Se eu estou investindo em uma debênture, em um CRI ou em um CRA, que são alternativas bem pouco conhecidas no Brasil, até porque o mercado é bem pequeno, e não vale, na minha opinião, não vale a pena investir, a gente está emprestando dinheiro para uma empresa. Só que o que que é mais fácil de falir? É uma empresa ou um banco, que na verdade um banco também é uma empresa, ou um governo? Na verdade, é muito mais fácil um banco, uma empresa, justamente porque um governo ele não quebra. Até 1971... existia o padrão Moore. O que é esse padrão Moore? Os países, eles adotavam que a quantidade de moeda que tinha em circulação, a quantidade de reais, por exemplo, no Brasil que tinha em circulação, era proporcional à quantidade de ouro que o país tinha. Grosso modo, era isso. A partir de 71, esse movimento começou lá na Segunda Guerra Mundial, mas em 71, todos os países eles começaram a adotar uma moeda com base na confiança. Só isso. Não existe lastro mais. Se a gente for pensar, por exemplo, assim, ó, Bitcoin, qual é a diferença do Bitcoin e do real? Existem diferenças? Existem. A usabilidade, a aplicabilidade, a aceitação das pessoas, mas não é tão diferente assim, porque é com o lastro do real, do dólar, de qualquer moeda que seja, é com base na confiança. Então, o que acontece? Os governos, eles podem mandar imprimir dinheiro a hora que eles quiserem. Imagina a seguinte cena. É o Bolsonaro pegar o telefone e dizer assim, ó, Vinícius, tu que trabalha na Casa da Moeda aí, vai e imprime 20 bilhões de reais. E pronto, é isso aí, não tem sarinha. Isso vai gerar um caos. Ele vai pagar a dívida dele. Como? Ele vai pagar a dívida dele, né? Dá um jeito. Exatamente, vai gerar um transtorno na economia, a inflação vai subir, mas aí o brasileiro vai pagar a conta e tá tudo bem, tá tudo certo. Isso vai acontecer. Tanto que foi isso, essas impressões de dinheiro em massa,
que salvou o mundo da crise de 2008, que só nos Estados Unidos foram impressos mais de 4,3 trilhões de dólares. Não é bilhões, trilhões de dólares. Justamente pela impressão de dinheiro, que era o QE, o chamado QE lá, mas que não vamos entrar muito a fundo aqui. Qual é o cerne, qual é o foco disso tudo? Por que que a alternativa mais segura não é a poupança? Porque o banco pode falir. Vinícius, tu tá louco, o Erinildo tá maluco, o banco não fale. Esses, como é que esses bancões vão falir aí? Esses bancos grandes não falem? Ah, pois é, 2008, o segundo maior banco do mundo faliu lá nos Estados Unidos. E aí a gente tem, aí quando eu falo isso, muitas vezes as pessoas me dizem assim, não, mas tem o FGC, o Fundo Garantidor de Crédito. Só que o que acontece? O FGC americano, que é o FDIC, lá, digamos que seja o FGC americano, entre aspas, né? É a mesma instituição, só que lá nos Estados Unidos, essa instituição quebrou na crise de 2008. E lá era uma estatal, uma empresa do governo. Por isso o governo, ele pagou a conta de todos os investidores, né? Aqui, o FGC, ele é privado, uma instituição privada, formada pelos próprios bancos. Será que o governo vai dizer assim para o povo que está com muito problema, a gente no Brasil tem muito problema de saúde, infraestrutura, educação, será que o governo vai ter a cara de dizer assim, ó, não, peraí, gerou um problema na economia, eu vou pagar aqui 4 trilhões para os investidores, pessoas que têm dinheiro, e não vou investir em educação. Será que isso vai acontecer? Não rola, não dá. Difícil, né? Eu acredito para que não, né? E eu prefiro não contar com essa incerteza. Não, também não. Fora que o FGC, se você olhar lá o balanço dele, ele não tem como pagar a conta se tiver um colapso na economia, né? Exatamente. Ele tem cerca de 3% de todo o dinheiro que ele garante. Então, pois é. Se um grande banco quebrar, será que vai ter dinheiro para todo mundo? Porque aqui o sistema financeiro é muito concentrado, né? Se um grande banco quebrar, imagina um Itaú, Bradesco, Santander, vir a falir, será que vai ter dinheiro para todo mundo daquele banco? Agora, quando um banco falha, um banco grande, geralmente isso causa um efeito cascata, né? Justamente porque os bancos emprestam dinheiro entre si também. Então, isso vai dar transtorno para muita gente, talvez não receba dinheiro. E, poxa, a gente ficar pensando eu estou investindo em segurança. Se eu estou investindo na poupança, eu quero segurança. Poxa, se eu quero segurança, eu vou para a segurança. Eu vou para o lugar mais seguro possível. Ah, seguro. E onde que é o lugar mais seguro? Aí a gente vai começar a falar das alternativas de investimento para a poupança agora. Aí a gente tem algumas possibilidades, né? Até pouco tempo atrás... Tu vai me cortando aí, Erinildo. Não deixa... Não, pode ir, tá? Vamos lá. Até pouco tempo atrás, a minha preferência era pelo Tesouro Selic. O que é esse tal de Tesouro Selic? É um tipo de título público, um dos três tipos de títulos públicos. O que é um título público? Nada mais é do que um empréstimo de dinheiro que eu faço para o governo. Eu empresto dinheiro para o governo ele vai pegar esse dinheiro, vai usar no que ele precisa... para pagar investimentos de financiamento, infraestrutura, educação, saneamento, etc. E aí, porque ele precisa disso, ele não tem dinheiro, e aí ele vai me pagar uma taxa de rentabilidade, ele vai me devolver esse dinheiro em determinado prazo, que eu vou escolher na hora que eu for investir, acrescido de uma taxa de rentabilidade que foi combinada comigo lá no momento do meu investimento. Tá? Isso é um título público. Aí, dentro dos títulos públicos, existem três tipos. O único tipo de título público em que a gente não corre o risco de perder dinheiro se vender a qualquer momento é esse, o Tesouro Selic, que ele vai render 100% da nossa taxa Selic. E o que é a nossa taxa Selic? É a nossa taxa básica de juros. Isso. Que aí é a nossa taxa básica de juros é como se fosse uma taxa-mãe para todas as taxas de juros de empréstimos, financiamentos que existe na economia brasileira. A cada 45 dias é definida por uns representantes lá do Banco Central, o Copom, e aí eles mudam essa taxa Selic com base no crescimento do país, na inflação do país, e essa taxa Selic ela é usada como um referencial da rentabilidade dos investimentos de renda fixa, esses investimentos conservadores. Tá? E aí o que acontece? Na minha cabeça, essa era a melhor alternativa. Só que em março... Até pouco tempo atrás. Como? Até pouco tempo atrás era a melhor alternativa. Exatamente, até março desse ano. Porque em março desse ano surgiu uma novidade. Dia 16 de março de 2019, o BTG Pactual Digital, que é a corretora do banco de investimentos, o maior banco de investimentos da América Latina, o BTG Pactual, eles lançaram um tipo de fundo de investimento que investe só no Tesouro Selic e com mais vantagens. Porque o que acontece? Zerou a taxa. Como? Com a taxa zerada. Com a taxa zerada, exatamente. Quando eu invisto num título público, no Tesouro Selic ou em qualquer outro, o que acontece? Eu tenho que pagar uma taxa de custódia da própria Bolsa de Valores.
Tá? A Bolsa de Valores cobra do investidor uma taxa de custódia para intermediar esse investimento entre o investidor e o governo que está pegando dinheiro emprestado. E aí a gente tem que pagar uma taxa para investir em títulos públicos de 0,25% ao ano. Além disso, o que do valor investido. Então, imagina só, se eu estou investindo, por exemplo, 10 mil reais, tá? Vou investir, não, vou fazer com mil reais que fica mais fácil a conta aqui. Se eu for lá e for investir mil reais, tá? 0,25% de mil reais é o que eu vou ter que pagar, ou seja, vai ser nesse caso R$ 2,50, eu vou ter que pagar por ano para investir mil reais em algum tipo de título público, tá? Se eu for investir 10 mil reais, eu vou ter que pagar R$ 25 por ano. E aí dá para a gente fazer a proporção, tá? E aí o que acontece? Quando eu invisto no título público, eu posso, no Tesouro Selic, a única alternativa que de investimento, o único tipo de título público que eu posso vender a qualquer momento, posso resgatar o dinheiro investido sem correr o risco de perder dinheiro. E lembrando que ele sempre rende mais do que a poupança, já vou explicar o porquê Sim. disso. O que acontece? Para eu resgatar o meu dinheiro investido, tem que esperar um dia útil. Por quê? Das 9h30 da manhã às 18 horas é o período de negociação dos títulos públicos. Então, eu posso investir dinheiro nesse horário ou posso resgatar dinheiro nesse horário. Se eu pedir para resgatar o meu dinheiro que eu tenho lá investido em títulos públicos até às 18 horas de um dia útil, né? Só estou falando em dias úteis, tá? De segunda a sexta e feriado não conta. Eu pedi para resgatar até às 18 horas de um dia útil, eu só vou conseguir resgatar esse dinheiro para minha conta bancária, só vai cair na minha conta na corretora, eu vou ter que resgatar o meu dinheiro para minha conta bancária um dia útil depois. Geralmente à tarde, eles liberam lá pela 1, 2 horas da tarde. Então, o que acontece? Imagina só, eu sofro um acidente de carro e aí eu tenho que fazer uma cirurgia e aí eu preciso resgatar meu dinheiro que está no Tesouro Selic. Aí eu tenho como falar para o médico: médico, faz a cirurgia em mim, por gentileza. Quando chegar segunda-feira, eu te dou o dinheiro. Não tem como. Não dá. Então, esse era um problema do Tesouro Selic. Aí, o que acontece? Surgiu esse fundo DI do tipo simples. O nome é longo, ele assusta um pouco, mas vale a pena anotar. Fundo DI do tipo simples com taxa zero da administração. Fundo DI do tipo simples com taxa zero da administração. Três partes. E o primeiro que surgiu foi o BTG Pactual Digital, que lançou esse fundo. Qual é a diferença desse fundo? Por lei, esses fundos DI do tipo simples, e somente os do tipo simples, obrigatoriamente, eles têm que investir pelo menos 95% do dinheiro que os investidores colocaram nesse fundo de investimento em títulos públicos, tá? E aí, esse fundo DI, ele investe, ou do BTG, por exemplo, ele investe praticamente todo o dinheiro só no Tesouro Selic. Só que qual é a vantagem? São duas as grandes vantagens. A primeira delas é que a liquidação é em D mais zero. Que bicho é esse, liquidação em D mais zero? Como? Facilita muito. Facilita bastante, mas Facilita é. bastante. Resolve o problema da minha cirurgia ter que. O médico ter que esperar eu resgatar meu dinheiro na segunda-feira. Por quê? Quando eu resgato um dinheiro investido em títulos públicos, eu preciso aguardar um dia útil. Ou seja, a liquidação é em D mais um. Então, se vocês lerem por aí em qualquer site, blog, assistirem um vídeo, liquidação em D mais um significa o quê? Eu vou pedir o resgate do meu dinheiro, um dia útil depois cai na minha conta na corretora. Agora, esse fundo DI do tipo simples com taxa zero da administração é em D mais zero. O que que isso significa? Se eu pedir o resgate do dinheiro que eu tenho investido lá até às 3 da tarde, no mesmo dia o dinheiro cai na minha conta. Então, essa já é uma grande vantagem. Por quê? Quando eu estou investindo, geralmente quando eu estou investindo numa alternativa ultraconservadora, é porque eu quero ter um dinheiro ali ou para eu resgatar imediatamente, para minha reserva de liquidez, para minha reserva de emergência, ou quando eu quero, muitas vezes, segurança total, eu também quero poder resgatar a qualquer momento. E eu tenho essa possibilidade, né? Uma outra grande vantagem: fundo DI do tipo simples com taxa zero da administração. Ou seja, esses fundos não tem taxa, é totalmente isento. Aí, qual foi meu primeiro pensamento quando eu vi esse negócio? Eu disse: o que é isso, cara? Esse banco tá louco, essa corretora tá louca, por que zerou a taxa? Dinheiro. Tá deixando de ganhar dinheiro, exatamente. Só que qual é essa estratégia? E muita gente, Arenildo, eu já conversei com muita gente em relação a isso, alternativa ao Tesouro Selic, alternativa à poupança, e muitas pessoas não querem investir porque não entendem, acham que é fraude, que é falcatrua, que é golpe, porque não entendem por que que o banco não cobra taxa. E é interessante explicar isso. Entrada, né? Como?
É um produto de entrada, você acaba entrando por esse fundo e eles distribuem várias outras coisas depois, né? Perfeito, exatamente. Até porque para a gente investir nesse fundo, por exemplo, do BTG Pactual Digital, eu tenho que fazer um cadastro na corretora do BTG Pactual Digital. Quando eu faço meu cadastro, eles têm acesso às minhas informações. Como eles têm acesso às minhas informações, eles começam a me mandar oferta. E aí oferta de outros fundos que têm cobrança de taxas. Então essa estratégia empresarial se chama de cross-selling, que é justamente eu faço um investidor entrar na minha casa, entrar na minha empresa, de uma maneira que eu não vá ganhar dinheiro, que eu só vá gastar, mas eu aumento muito a quantidade de clientes que eu tenho. A partir disso, eu começo a oferecer novos investimentos, que aí eu vou ganhar dinheiro. É uma estratégia mais focada no longo prazo, né? Não só no curto prazo. E aí, é exatamente o que os bancos digitais estão fazendo, né? Exatamente o que os bancos digitais estão fazendo. Tanto que até o Banco Inter caiu, as ações caíram muito pela... Muito se fala por aí, a gente nunca sabe por que uma ação cai ou sobe, né? Mas muito pela... Porque estão falando por aí por causa da desconfiança em que o Banco Inter não sabe, não está sabendo monetizar a base, né? De clientes, né? Mas talvez eles estejam pensando lá na frente, muito mais à frente, talvez não saibam mesmo o que fazer, a gente não vai saber, justamente não consegue adivinhar. Como a gente saber aqui? Isso. Aí o que, que acontece? Surgiu esse fundo daí do tipo simples com taxa zero de administração. Duas vantagens: eu tenho uma liquidez maior, ou seja, eu consigo transformar o meu investimento em dinheiro de forma mais rápida, consigo resgatar esse dinheiro de forma mais rápida e, além disso, eu tenho uma rentabilidade maior porque eu não tenho cobrança de taxa. Essa é a grande diferença, né? Então, antes, qual era a minha posição até o dia 15 de março de 2019? A melhor alternativa para a poupança Tesouro Selic. Qual a minha postura a partir de 16 de março de 2019? Fundo DI do tipo simples com taxa zero de administração. Tem que ser o BTG? Não. Hoje tem disponível. Tem quatro hoje, né? Eu conheço três. O quarto tu vai me ajudar, vai me dar dica aí. Eu conheço no BTG Pactual Digital, na PIN Investimentos, que é a corretora do Santander, e na Hora. E tem da Rico agora. Tem da Rico agora? Pô, tem na da Rico. Na verdade, é o fundo da XP, né? O Trend. Uhum. Mas ele só está sendo distribuído na Rico. Ah, tá. Então, mais uma corretora aí. É recente, tem pouco tempo. Eu não estava sabendo desse. Então, BTG Pactual Digital, Hora, uma corretora, PIN Investimentos e a corretora Rico, tá? E aí, essa é, na minha visão, a melhor alternativa. De investimento para quê? Aí, vamos começar a pensar, para que vale a pena investir nisso, né? Particularmente, qual é o dinheiro que eu invisto, do meu próprio dinheiro, qual a parte do meu dinheiro que eu invisto nisso? O dinheiro que eu preciso resgatar em até 2 anos, ou seja, quero viajar nas férias para tal lugar. Vou precisar de R$2.000, vou precisar de R$10.000, cada um com seu padrão de viagem. Vou investir justamente nisso. Ou o dinheiro que eu queira juntar para minha reserva de liquidez. O que é reserva de liquidez? Uma reserva de dinheiro para justamente eu usar em alguns momentos de emergência, para usar para oportunidades de investimento. Então, um saldo que eu vou ter, que na minha visão é de 6 a 12 vezes os nossos gastos mensais, para a gente ter sempre para a gente... O que eu sempre falo, a mesma frase eu falo sempre, há anos, para eu poder ficar tranquilo em momentos que para a maioria seriam desesperadores. Para isso que serve uma reserva de liquidez, né? E para esses investimentos de curto prazo, que eu tenha que resgatar ou que eu possa vir a querer resgatar em até 2 anos. Porque se eu estou pensando em curto prazo, não adianta, eu tenho que me agarrar nesse tipo de investimento. Eu não posso migrar para outro investimento, porque aí eu posso perder dinheiro. Aí não faz sentido, né? Não faz sentido, né? Para tão pouco tempo, a gente arriscar esse dinheiro. Exatamente. Né? Vou investir em quê para 2 anos? Não tem que investir. Tem que ser nisso. Se eu for pensar em ações, não faz sentido nenhum. Se eu for pensar em fundos imobiliários, não faz sentido nenhum. As outras alternativas de renda fixa, eu particularmente não sou muito fã. Né? Tipo, LCI, LCA, eu não gosto muito. CDB, de banquinho. Ah, pior furada. Hoje eu respondi uma pergunta. Me perguntaram qual foi a pergunta. O CDB do Banco Máxima, eu acho, rendendo 11% ao ano até 2024. O que você acha? Eu digo horrível. Se estivesse rendendo 13%, era pior ainda. Se estivesse rendendo 15%, era muito pior ainda. Está quebrando o banco. Exatamente. Quanto mais... É até interessante a gente falar isso. Eu só vou falar uma coisinha antes, porque eu acabei lembrando agora que eu esqueci, né? Por que a poupança nunca rende mais do que o Tesouro Selic? Tá? O que acontece?
Nesse momento atual aqui, no dia de hoje, a nossa taxa Selic, que é a taxa básica de juros, ela está em 5% ao ano, tá? 5% ao ano. E aí, quando a taxa Selic ela está abaixo de 8,5%, ou seja, a gente está bem abaixo, quanto que a poupança rende? A poupança rende 70% da taxa Selic, tá? 70% da taxa Selic. E aí, só que quando a gente investe na poupança, a gente não tem que pagar imposto de renda, a gente é isento do imposto de renda. Quando a gente investe em CDB, em Tesouro Selic, em fundo DI do tipo simples com taxa zero de administração, eu tenho que pagar imposto de renda. Só que qual é o máximo que eu tenho que pagar de imposto de renda? 22,5% do meu lucro. Ou seja, quando eu invisto na poupança, eu tenho a rentabilidade de 70% da taxa Selic. Quando eu invisto no Tesouro Selic ou em um fundo DI do tipo simples com taxa zero de administração, o mínimo que eu posso ter de rentabilidade é 77,5% da taxa Selic. E esse imposto, essa alíquota de imposto, ela vai diminuindo, ou seja, o meu lucro vai aumentando proporcionalmente quanto mais tempo eu estiver investindo. De forma que se eu investir por mais de 2 anos, o que eu pago de imposto de renda é 15% do lucro. Aí qual vai ser meu rendimento no Tesouro Selic ou no fundo dele tipo simples? 85% da taxa Selic. Qual vai ser meu rendimento da poupança? Vai ser 70% da taxa Selic. Então, em resumo, rende menos, é menos seguro, tem menos liquidez. O único investimento confiscado na história do Brasil. Não faz sentido investir na poupança, gente. Não faz sentido. E aí você já acabou com quem investe na poupança, já tem assim todas as os motivos para sair, né? Para sair disso, porque não tem jeito, não presta. Exatamente, não tem jeito. Nem no ponto de rentabilidade, nem no ponto de liquidez, a velocidade que eu consigo resgatar o dinheiro, nem no ponto de risco, nada. Não tem no que a poupança seja boa. A não ser o quê? Simplicidade do investimento. Sim. Só que simplicidade, a gente paga meio caro por essa simplicidade. Se for fazer a conta de quanto de riqueza é deixada de gerar, não é gerada, simplesmente por várias pessoas estarem investindo 800 bilhões na poupança, ao invés de usarem um minutinho para investirem nesse fundo ou no Tesouro Selic, poxa, são quantos bilhões de reais que deixam de ser gerados, né? É muita riqueza deixada na mesa aí. E muitas vezes a gente reclama de que, poxa, que trabalha um monte, que sua, que batalha. Só que muitas vezes a gente parece que prefere dar duro pelo dinheiro, ao invés de tentar aprender justamente a fazer o dinheiro dar duro pela gente. E são, às Exato. Vezes, coisas pequenas, alternativas pequenas que a gente pode fazer, que já incrementa a rentabilidade, já diminui o risco, já facilita tudo, né? E bem como tu falou dos CDBs, da LCI, LCA, eu também sou totalmente contra, sabe bem disso, né? Eu não invisto em CDB, LCI, LCA, debênture, CRI, CRA. Para mim, renda fixa é título público. Título público porque tem o menor risco. Se eu quero segurança, eu vou para segurança. Se eu quero risco, eu vou para onde eu tenho potencial de multiplicar o meu dinheiro. Agora, para onde tem assimetria, né? Para onde tem assimetria. Aí eu vou buscar ações, aí eu vou buscar fundo imobiliário, aí eu vou ver a melhor estratégia para eu me justamente investir dessa maneira. Mas se eu quero segurança, eu vou para segurança. Não faz sentido eu ficar cheio de risco mais ou menos, que se estourar uma crise eu perco tudo, sendo que eu tenho a possibilidade de ganhar pouco dinheiro investindo nisso. Então, se é para ganhar 0,5%, 1% a mais ao ano para correr um risco muito maior, não vale a pena. Eu vou ficar onde eu tenho a máxima segurança. Nesse mês de outubro, você viu que os fundos de crédito começaram a ter retornos negativos, né? Exatamente. Eu tenho até que fazer um... Um monte de gente falando, não, você monta sua reserva de emergência num fundo de crédito privado. Isso. E agora, né? É a legítima história, é o que eu falo da esmola. Não adianta... A gente age muitas vezes investindo como se estivesse pedindo esmola. Porque, poxa, eu aceito um risco muito maior para ter 0,5% de rentabilidade, 1% de rentabilidade a mais. Sendo que por ter 1, 2, que seja 3 ou 4% de rentabilidade a mais, eu corro sérios riscos de perder todo o meu dinheiro investido. Né? Então, cara, foco, mindset, ó. Vai investir, quer segurança, vai para segurança. Não fica em cima do muro. Se tu ficar no limbo, tu vai fazer bobagem. E uma hora vai vir uma crise. Na minha visão, a crise de 2008 foi uma marolinha. Uma crise muito maior vai acontecer aí na frente. Simplesmente porque a crise de 2008 ela passou por medidas dos bancos centrais, medidas totalmente artificiais. Então, uma hora esse negócio vai estourar. Sei lá se vai ser agora, se vai ser 2020, 30, 40, 50, não sei. Eu acredito sim que vai estourar, porque sempre estoura. E aí, a gente tem que saber de que lado vai estar. Se eu quiser
mendigar 1% para correr o risco de perder todo o meu dinheiro, aí é uma escolha. Tudo são escolhas na vida, né? E é justamente por isso que eu não invisto em CDB, LCI, LCA, muito menos debênture, CRI, CRA. Eu investia antes, mas eu sofrendo na pele alguns probleminhas que foram pequenos, já me desgostou total. Debênture, então, eu passo longe. Se eu acredito numa empresa ao ponto de investir numa debênture, eu compro a ação dela na bolsa, se for listada, né? Exatamente. É essa a ideia. Porque, poxa, se eu quero... Porque imagina só, quando uma empresa está me pedindo dinheiro emprestado, é porque ela provavelmente não tenha dinheiro. É muito difícil uma empresa ela pedir dinheiro emprestado para investir nela mesma, a não ser agora que os juros estão baixos. Só que geralmente, o que acontece? Agora, com os juros baixos, as empresas conseguem pegar empréstimos com os próprios bancos. Até porque tem uma perspectiva de crescimento. Geralmente, quando as empresas elas emitem debêntures, elas estão mais numa fase ruim, não numa fase boa. Então, como? Estão sofrendo para conseguir crédito. Estão sofrendo para conseguir crédito. Porque se ela... Poxa, se uma debênture rende mais do que 100% do CDI, não faz sentido. Quer dizer que ela não conseguiu pegar empréstimo com um banco, por exemplo, a 100% do CDI. Se um banco não quis emprestar dinheiro para uma empresa, o que acontece? Por que será? Será que ela está bem financeiramente ou será que ela está mal? Né? Então, é esse tipo de avaliação que a gente tem que começar a fazer. É, isso já salva muita gente aí, que fica pensando nesses tipos de investimentos por uma migalhinha de CDI, né? Que não faz sentido nenhum. Não faz sentido nenhum. É um incremento gigantesco de risco para uma migalhinha a mais de investimento, para uma esmolinha a mais. E aí, muitas vezes, a gente está achando que está investindo bem. Bem como tu falou, muita gente formando essa reserva de emergência em fundos de crédito, que são fundos que investem em crédito privado, que são debêntures, CRIs e CRAs. E aí, estão rendendo bem, fica rendendo bem por 20 anos. Chega uma hora, uma empresa dessa quebra e destrói uma parte, pelo menos uma parte do patrimônio desse fundo de crédito. Sim. Pergunta aqui. Peraí. Estou vendo que no BTG que o pagamento da alíquota de imposto de renda começa em 22,5% e cai para 15% em 2 anos. Não só no BTG, isso é em qualquer tipo de investimento de renda fixa, é isso aí mesmo. Isso, qualquer investimento de renda fixa. Primeiros 6 meses. Se for pensar 22,5%. Em CDB, título público, fundo DI, qualquer fundo de renda fixa, todos respeitam essa tabela regressiva do imposto de renda. Começa com 22,5%. Quando o investimento é feito até 6 meses, aí de 6 meses a 1 ano cai para 20%, de 1 ano a 2 anos cai para 17,5%, e a partir de 2 anos é 15% de imposto de renda. Inclusive, Renildo, eu tenho uma live lá no meu canal, agora que me deu o estalo, tinha lembrado de falar isso antes, mas eu acabei não anotando. Eu tenho a live número 41 lá no meu canal no YouTube. O nome do meu canal é justamente o meu nome, é Vinícius Marinho. Marinho. Só que é Marinho com o tio em cima do N, não é com NH. E é para dificultar. E aí a live 41 eu mostro qual é o título dela. É o melhor investimento para reserva de liquidez e para o curto prazo. O que é curto prazo? Até 2 anos. Eu explico isso com detalhes nessa live. E lá eu mostro, eu apresento justamente esse fundo daí do tipo simples com taxa zero de administração. E eu mostro na prática, na tela do computador ali, como investir. Onde dá o exato clique, cada clique que eu tenho que dar ali. Então, quem tiver interesse em conhecer essa alternativa do fundo DI, do tipo simples com taxa zero de administração, entra lá no meu canal no YouTube, procura lá Vinícius Marinho, com o tio em cima do N, e já coloca Vinícius Marinho e Live 041. Live LIV, né? Live ao vivo em inglês, 041, que já vai direto para essa. E também eu tenho outra live que eu me preocupei muito, principalmente com essa onda de... Eu realmente estou muito preocupado com essa onda de novos investidores que... estão vorazes querendo altas rentabilidades. E aí eu fiz uma live, que é a live número 40, que é sobre planejamento dos investimentos. Porque na minha visão, toda pessoa que vai começar a investir tem que fazer um planejamento dos investimentos antes de colocar a mão na massa. Fazer aquilo que eu não fiz, para não perder aquilo que eu perdi. 35% do seu dinheiro nos primeiros 2 meses investindo. Certo? Que na época, para mim, eram quase R$2.000. Eu tinha 5 mil, coloquei 5 mil, 35% foi por água abaixo em 2 meses. Então, planejar os investimentos. A vida não vai acabar amanhã. A probabilidade é que a gente viva mais do que 100 anos. Se tu tem menos de 50 anos e está me assistindo aqui, é muito provável que tu viva mais do que 100 anos. Porque a gente viva, na média, mais do que 100 anos. Então, calma. Não precisa
Não, tempo. Eu digo sempre, aquela oportunidade mágica que agora isso não existe. Muita gente te fala isso porque quer te vender alguma coisa. A grande verdade é essa. A oportunidade tem todo dia. Todo dia. Só tem que saber olhar para as oportunidades. Mas esse negócio de a oportunidade da década é agora, poxa, isso aí é balela. Esse marketing agressivo que tem por aí, tá, realmente... Isso é pura balela. Tanto que no programa Investidor Sempre Alto, a gente fala muito... A estratégia de investimentos que tu usa quando a taxa Selic está em 5%, está em 10%, está em 1000% é a mesma. Por quê? Porque é uma estratégia que visa tu encontrar as oportunidades. Que tem, porque tem a todo momento, a qualquer período. Não é só agora é o momento do super ciclo, bolsa vai a 1 milhão de pontos. Não. Isso aí é balela. A ação que subiu 3.500% em... Hã? A ação que subiu em 3.500% em 3 anos. Sim. Toda hora que aparece no YouTube. Aí ele olha para o gráfico, olhando para trás, o que está para trás já aconteceu, quem embolsou lucro embolsou, e agora, daqui para frente. Não tem como prever o futuro. Né? Temos não pergunta, tem gente? Vamos ver se a galera tem pergunta aí. Deixa eu ver aqui. Acho que teve... Ah, tá. Teve algum o comentário da Isabel aqui. Ela colocou que na poupança ela só deixa o seguro calção de um aluguel. O resto ela investe em outros produtos. Ah, mas acho que dá para usar o fundo DI Simples para isso aí também. É, na minha opinião também daria. É, as outras perguntas a gente já respondeu. Aí, gente, o que vocês vão precisar, tá? Quem tiver querendo aí, lembrando assim, ó, muito importante, tudo que a gente está falando aqui é conteúdo educacional, não é recomendação de investimento. Então, cada um tem que tomar suas próprias decisões de investimento. Eu delegar para um terceiro as decisões de investimento do meu dinheiro quer dizer que eu estou delegando o meu futuro para outra pessoa. Então, o foco, a busca aqui, acredito que a minha e a tua, né, Denildo, é entregar liberdade para as pessoas, não é entregar, fazer as pessoas virarem escravas nossas. Precisando buscar... Não. Poxa, coisa chata ficar sempre... Imagina tu tem que ficar sempre atrás... Olha que chutei o negócio. Tem que ficar sempre atrás de uma pessoa para saber onde investir. Poxa, quanto tempo tu vai perder a tua vida fazendo isso? Tu precisa aprender a investir para ir tomar tuas próprias decisões. E é por isso que a gente distribui conteúdo, seja conteúdo gratuito, seja conteúdo pago, com programas, treinamento, passo a passo. Mas a gente distribui conteúdo de todos os tipos justamente para te ajudar a ter liberdade nisso. Então, tu tem que tomar tuas próprias decisões de investimento. Tá? E aí, com base nesse cenário, se tu decidir, eu quero tirar o meu dinheiro da poupança, entendi que lá eu tenho menor rentabilidade, lá eu tenho maior risco, lá eu tenho uma liquidez pior, lá meu dinheiro rende mensalmente, não diariamente, lá foi o único lugar onde foi confiscado o dinheiro investido, ok, quero mudar para o fundo DI do tipo simples de BTG, de qualquer corretora aí. O que tu vai ter que fazer? Tu vai ter que esquecer essa ideia de investir só por meio do banco e abrir uma conta em uma corretora de valores. Que eu não sei se todo mundo tem conta aberta em corretora. Talvez algumas pessoas não tenham que estejam nos assistindo aqui. Como abrir conta em corretora? Eu não sei se tu tem algum vídeo relacionado a isso, Erino. Eu tenho lá no canal. Coloca lá, Vinícius, bota no YouTube. Vinícius Marinho, corretora. Vai chegar lá, vai ter um vídeo explicando absolutamente tudo sobre corretoras e mostrando na prática como abrir uma conta em uma corretora. Bom que é tudo de graça, né? Ah, é, exatamente, tudo é graça. Dá para abrir um monte e testar. Muitas vezes o banco está pagando taxas aí para ter vários produtinhos que a gente nem usa, na corretora não tem. Não tem absolutamente nenhuma taxa. Exatamente. Ó, chegou uma mensagem aí, Vinícius. Achei excelentes as instruções de vocês. Acabei de fazer um investimento no LCA. Já vi que fiz merda. Faz parte. Como é o nome? Ah, não, aparece o nome. É, Diego. O mindset tem que ser que isso aí é um adubo, ó. Tu tá adubando para fazer novos investimentos melhores. Isso aí é o... Não, não adianta se arrepender, agora já fez, não adianta. Tem que ver se tu consegue resgatar, se não vai perder muito dinheiro com isso, mas a próxima investimento, já sabe. Diego, beleza, Diego? É só torcer agora pro banco não quebrar. Se não tiver problema com o banco, você vai receber seu dinheiro tranquilo. Tranquilinho, sem problema nenhum. Mas aí tu pode ver lá, Diego, se o banco ele aceita resgate antecipado. Algumas LCAs aceitam após 90 dias de investimento.
Algumas outras têm a liquidez, que se chama, ou seja, eu posso resgatar o dinheiro só lá no prazo. Sem dúvida, vou procurar me atentar melhor. Pô, show de bola, Diego. O que precisar, a gente está à disposição aí. E aí, o que eu vou ter que fazer, né? Vou ter que abrir uma conta numa corretora, vou ter que seguir o passo a passo lá, que eu mostro, inclusive, lá nessa live 041. E aí, vou ter encrenca para pagar imposto de renda? Não, é tudo automático. Vou ter encrenca para declarar esse investimento no meu imposto de renda? Não, a corretora vai me dar um relatório, é só eu copiar e colar do relatório da corretora para a minha declaração do imposto de renda. Então, zero estresse. É bem simples. Ele falou que foi no Banco do Brasil. Ah, não vai quebrar, não, mas tudo Não, bem. é provável que não. É. A probabilidade está a teu favor, Diego. Pode ficar tranquilo. Nesse caso, sim, pô, é o banco mais antigo do país. É. Tal, Não, não é tem certo, mas a gente está torcendo aí. É. A gente já passou por essa, Diego. Fica tranquilo, isso acontece com todo mundo. Então, só para a gente deixar aqui para lembrar, os quatro lugares que tem esses fundos DI simples é BTG Pactual Digital, Pi Corretora, que é a corretora do Santander, a Rico também tem, e a Órama Corretora. Então, nessas quatro vocês conseguem achar esses fundos. Não, acho já tem uma oferta grande, né? Assim, para quem não tinha nada até março desse ano, quatro já, pô, já está bem legal, né? No Brasil temos bancos do governo, Caixa e BB. Nesses bancos, o governo pode pagar por isso? Cara, tudo acho que é com o FGC, né? É, tudo é com o FGC. Pode ser que o governo queira intervir, mas pode ser que não. Agora, correr o risco disso, justamente se tu pode fazer o teu dinheiro render melhor, de forma mais segura, emprestando dinheiro direto para o governo, porque daí tu tem a garantia de que tu está emprestando dinheiro direto para o governo, não faz sentido. Tu correr mais risco, ter uma dúvida, talvez até por um pouquinho a mais de rentabilidade, 0,5% a mais de rentabilidade ao ano, mas isso não vai mudar a tua vida. Tem muita gente que faz análises de longuíssimo prazo, né? Pois se eu investir por 60 anos, 0,5% a mais, o que acontece? Vai dar um grande impacto no meu patrimônio. Só que se durante esses 60 anos vier uma crise que cause um transtorno, vai dar um ótimo impacto na minha rentabilidade. Vai a zero. Então, não vale a pena. Vale a pena a gente estudar mais para investir melhor em modalidades de investimento que valem a pena, mas não nessas modalidades de investimento. Então, Sim. é uma incógnita, né? Pode ser que sim, pode ser que o governo interfira, mas pode ser que não. Pode ser que não, que fique contando apenas com o FGC mesmo, e aí, É. né, vale E para o todos os bancos. foco, poxa, para mim, tudo na vida. Eu vou fazer um negócio, eu vou fundo, intenso. Então, se eu quero segurança, eu vou ser intenso na segurança, no investimento. Então, eu pego, sei lá, é muito menos arriscado eu pegar 90% do meu dinheiro e investir em Tesouro Selic. E pegar 10% e investir em ações, fundos imobiliários e mais alguma coisa que eu quiser, que tenha renda variável ali, isso é muito mais seguro do que eu pegar e investir 100% do meu dinheiro em uma LCI. Porque Deu uma aí eu travada aí fico na coisa. cheio de riscozinho que eu não sei se vai dar problema. Né? Ao passo que se eu definir, bom, 95%, 99% do meu dinheiro vai estar em segurança máxima. E 1% vai estar em um investimento que pode multiplicar o meu dinheiro e eu tenho chance de perder esse dinheiro. É muito mais seguro investir assim e muito mais assimétrico, né? Tem a possibilidade de me dar mais retorno do que eu ficar cheio de riscozinho, sendo que se der um problema eu perco tudo e se der tudo certo eu não ganho nada. Essa é a grande verdade. É apostar, isso daí é apostar reais para ganhar centavos, né? Não vale a Exatamente. pena. A gente busca exatamente o contrário, né? E o investimento em Aposta renda fixa, centavos para reais. e a gente tem que entender, né, Erenildo, que o investimento em renda fixa é o investimento que tu coloca reais para ganhar centavos. Centavos. Tu pode ter a possibilidade de ganhar investindo em títulos públicos com a marcação a mercado. E aí Só tu mercado. ganha a É rentabilidade de outro ações na estilo, renda fixa. né? Né? Inclusive, vai rolar a websérie Investidor Sempre Alto agora, no dia 25 de novembro. E aí, lá no primeiro dia, eu vou mostrar que eu estou tendo uma rentabilidade de 60% em pouco mais de um ano. Só que isso é um bônus. Isso é um bônus. Né? Muitas vezes, não, eu vou conseguir, aí começa a investir um monte de loucura e querer prever o futuro. Não é essa maneira mais assertiva. É melhor eu Ah, inclusive, balancear meus investimentos. essas taxas aí já foram também, né? Agora, não tem muito espaço mais para cair para poder ter essa rentabilidade mais É, eu alta assim. acredito que não cai muito mais, então realmente não justifica. Mas o meu olhar é sempre um olhar do bônus, assim. Poxa, vou Sim. investir em título público
sem ser o Tesouro Selic, a gente pode ter um ganho muito maior ou até prejuízo se fizer uma venda antecipada no título público. A gente está entrando mais a fundo no outro tema aqui. Aí já vai um pouquinho mais a fundo, mas... E só que eu, o meu olhar é, poxa, quando eu vou investir num investimento desse, eu tenho a segurança, eu gosto daquela rentabilidade e eu tenho a segurança de deixar meu dinheiro até aquela data específica. Até o vencimento, se for o caso. Até, né? O vencimento. Se estiver dando uma rentabilidade muito fora da curva, acima da média, aí é um bônus. Aí eu vou decidir, não, vou vender antes ou não vou vender. Mas aí é um bônus. Se vender antes, bota o dinheiro no bolso, senão você tem aquela rentabilidade contratada até o final, né? Até lá o vencimento, exatamente. Né? No fim das contas, né, é o que dizem, renda fixa não é fixa, né? Não é fixa. Só é fixa se eu deixar meu dinheiro até a data do vencimento. Até o vencimento. Até o prazo. Fora disso, a renda fixa também é variável. Exatamente. Mas aí a gente já fica um pouquinho mais avançado pra galera, né? É, não, vamos por partes, vamos por partes. Live Mão na Massa 012 lá do canal, se quiserem saber mais sobre isso. Nossa, esse, realmente, esses títulos aí, no, assim, usei mais no trabalho, né? É, tem vários fundos de inflação lá que a gente investe, pô, que deram uma rentabilidade muito alta. Muito alta, né? Com essa queda dos, das taxas, renderam muito. É. Eu tenho um que tá rendendo agora, é, quando eu agora deu um novo sprint, né? Mas quando eu gravei, tava dando 60% de lucro, mais ou menos. Agora eu olhei esses dias os investimentos. Fim do mês, eu sempre olho uma vez por mês os investimentos, não olho mais que isso. E tava em 73%. Já. Um ano e meio. Poxa, quando que tu vai ter isso na renda fixa, né? Difícil, raro. Na renda fixa. Mas é bônus, eu digo. Seguro. Não vou me achar que eu sou o cara por causa disso. Não, eu só uso um método e o método dá certo. Só isso. Eu sou o super-homem e quem te diz que é o super-homem é um grande charlatão, já saiba disso. Exato. Deixa mais um tempinho só para o pessoal ver se pergunta mais alguma coisa. No exército se dizia assim, ó, se não temos dúvidas, temos dívidas. Então, vamos embora fazer o que tem que ser feito. É isso aí, é que é bastante conhecimento novo, né? A Isabela ali processando as informações. É isso mesmo, Isabela. Muita coisa, talvez, que a gente tenha falado aqui não vai ser assimilado de primeira vez, mas é com a prática, é realmente entrando, indo lá, mexendo, colocando o dedo lá, clicando lá na corretora. Muitas vezes a gente, poxa, agora eu entendi o que o cara falou lá e tal. E o meu direct está aberto. Quem tiver qualquer dúvida, manda lá uma mensagem. Vira e mexe, estou colocando uma caixinha de perguntas ali nos stories. Então, manda tua pergunta lá, eu respondo. Se for interessante, eu respondo em stories para todo mundo. Se não, eu respondo especificamente para ti. Mas eu respondo qualquer pessoa, toda pessoa que vem falar comigo, eu respondo. Faço questão. Já entendi que amanhã eu vou acabar com a poupança. Poxa, ó. Isabela, ó. Isso aí. Show. Poupança nunca mais. Vinícius, você vai começar a websérie na próxima semana, né? Isso, segunda-feira. Até posso explicar rapidinho o que é a websérie? Sim. Gente, claro. O que acontece? Eu, toda terça-feira e toda quinta-feira, às 19 horas, eu dou uma aula ao vivo no meu canal no YouTube, tá? Justamente, por que eu faço isso, né? Porque eu realmente uso esse método de investimentos há anos já. Eu passei muito tempo errando. Eu perdi milhares de reais investindo. Eu perdi muito dinheiro e muito tempo. Eu estudei demais, eu acreditava que eu ia encontrar o melhor investimento, que eu ia conseguir rentabilizar o meu dinheiro, ia mudar de vida do dia para a noite. Nossa, eu fiz tanta coisa errada e eu vejo tanta gente fazendo coisa errada que eu tomei a decisão de... Isso em 2018 ainda. Depois que eu tive um problema de saúde, fiz uma cirurgia, tive que ficar em casa parado 30 dias, nunca tinha ficado parado 30 dias na minha vida. E ali foi o momento em que eu, na recuperação, encontrei um livro chamado Propósito. Tá aqui, deixa eu pegar ele aqui. Eu sempre tenho um fechado. Ó, eu sempre tenho um fechado em casa, dou de presente, tá fechadinho. Esse livro aqui, eu li ele e eu defini que, poxa, eu vou largar meu emprego, vou ajudar mais pessoas a investirem, começar a investir o seu dinheiro, porque não se trata de dinheiro, se trata de sonhos, se trata de objetivos, se trata de ter a vida que tu quer, né? E aí, com o tempo, eu fui aperfeiçoando meu método de investimentos e eu resolvi largar o meu emprego, deixar de ser tenente do exército, para me dedicar exclusivamente a isso. E aí eu tenho um treinamento que é pago, que se chama o Programa Investidor Sempre em Alta. Mas eu quero distribuir esse conteúdo do programa mesmo para todas as pessoas de forma gratuita. Só que, obviamente, dentro do curso, dentro do programa, eu consigo fazer isso 5 a 10 vezes mais rápido, tranquilamente. Por quê? Eu tenho certeza que cada pessoa assistiu uma aula, depois assistiu outra. Quando eu vou fazer uma aula ao vivo, que eu faço toda terça e quinta no meu canal no YouTube, o que acontece?
Eu não sei, tem muita gente nova chegando, algumas nunca ouviram falar sobre fundo imobiliário. Um dia eu vou falar sobre fundo imobiliário. Nunca ouviu falar sobre isso, eu tenho que explicar. Em toda hora que eu for falar sobre fundo imobiliário, o que é um fundo imobiliário, por que que vale a pena, como que investe. Então, eu tenho que recapitular muitas coisas, por isso que é mais devagar. Mas é simplesmente, o que eu vou falar agora não é mentira. Eu abro todo o meu método de investimentos nas aulas ao vivo. E aí, de tempos em tempos, eu faço a websérie de investidor sempre em alta. Que é justamente o quê? Uma série de 3 vídeos, onde eu abro de forma... 3 vídeos que não são aulas ao vivo, são aulas gravadas, onde eu abro todo o método de investimentos. Eu mostro os 3 erros no primeiro vídeo, separado em 3 partes. No primeiro vídeo, eu mostro os 3 erros que mais de 9 em cada 10 investidores cometem diariamente e não conseguem perceber que estão cometendo. Erros fatais, que fazem ter a certeza de que tu vai perder dinheiro investindo. Se tu comete esses 3. E eu arrisco dizer que todas as pessoas que investem dinheiro cometem pelo menos 2 deles. E eu só comecei a ganhar dinheiro de verdade investindo quando eu deixei de cometer esses erros. Então, é justamente, a primeira aula é o quê? Para de fazer o que está fazendo errado. A segunda aula é eu mostro os pré-requisitos e o primeiro passo necessário para qualquer pessoa conseguir investir bem a longo prazo. Então, eu mostro realmente o que precisa ser feito e qual o primeiro passo prático para ser feito. Na terceira aula dessa websérie, que vai rolar do dia 25 de novembro ao dia 1º de dezembro, eu abro todo o método de investimentos do programa Investidor Sempre em Alta, de forma que quem está lá, esse é um evento gratuito, tá? 100% online, quem está lá consegue entender todo o método e consegue sair aplicando, certo? E esse evento ele vai rolar do dia 25 de novembro ao dia 1º de dezembro, tá? As aulas vão ser liberadas dia 25, 27 e 29, mas fica disponível até domingo, dia 1º, às 23h59. E aí, quem tiver interessado em participar, o que, que eu ensino, né, de forma prática? No que se baseia o meu método de investimentos? Se baseia, é uma estratégia simples de investimentos, de forma que tu não precisa acompanhar notícias, tu não precisa ser especialista, tu não precisa nem saber quanto que está a taxa Selic do país para usar esse método e conseguir ter ganhos realmente explosivos. Na primeira aula eu mostro que tipo de ganho explosivo é esse. Tá? Sem risco de perder dinheiro no meio do caminho. Dedicando, eu dedico 30 minutos por mês para investir meu dinheiro, né? Porque é justamente a estratégia que é montada ali, tem a planilha do investidor eficiente. Então, tu configura uma planilha e a planilha te diz o que fazer. Essa planilha gera ganhos automáticos para ti. Então, não tem mistério. E tudo isso eu vou mostrar na sua websérie gratuita. É para tu conseguir aumentar a tua rentabilidade sem o risco de perder dinheiro. Por quê? Porque para mim, não perder dinheiro é importante. Para muitas pessoas, não é tão importante. Mas para mim, é muito importante. Simplesmente porque, se eu, imagina só, se eu invisto 100 reais e perco 50%, eu estou com 50 reais agora. Para eu voltar para o 0 a 0, para os mesmos 100 reais, eu preciso agora valorizar em 100% meu dinheiro. Sim. Então, perdi 50, eu preciso valorizar 100 para voltar para o 0 a 0. Perdi 60, eu preciso valorizar 150. Perdi 70, eu preciso valorizar mais de 200% só para voltar para o 0 a 0. Então, não perder dinheiro é uma exigência básica minha. E talvez se para ti que está me assistindo agora, assistindo o Erenildo, também é uma exigência, fica aí o convite para tu participar da websérie que vai rolar do dia 25 ao dia 1º de dezembro. O link para inscrição está no meu perfil no Instagram, tá? É só clicar no link que está lá. Se tu assistir essa live aqui antes do dia 1º de dezembro, tu pode garantir uma vaga, garantir o acesso aí para esse evento que é online e gratuito. É, você até falou, é regra do Buffett, né? Regra número 1, nunca perca dinheiro. Exatamente, e é justamente por isso, às vezes a gente não entende, né? Por que que ele falava isso? É simplesmente por isso, se eu perco, eu tenho que rentabilizar muito mais. Eu tenho um trabalho muito maior para voltar para o 0 a 0. Então, não perder dinheiro é o primeiro passo. Garantir que eu não vou perder dinheiro investindo, aí eu começo a buscar ganhos explosivos. A outra pergunta chegou do Diego aqui de novo. Por onde posso começar para entender melhor como fazer o investimento? Acho que você pode se inscrever na websérie do Vinícius. De lá você vai tirar já muita ideia. Você entrar no Instagram do Vinícius, todo dia tem uma aula. Praticamente. Tem muito vídeo, muito conteúdo lá. Eu aqui no meu, não boto tanto, mas eu tenho outro Instagram onde eu boto mais conteúdo voltado para ações. Então, se você quiser investir em ações, você pode seguir lá o @ maximize suas finanças. Financas, né? Não pega o cedilho. Uhum. Lá, todo dia, praticamente, eu posto alguma coisa sobre investimento em ações. Então, se você quiser conteúdo... Segue a gente que tem bastante coisa. E eu recomendo fortemente que você se inscreva na websérie do Vinícius, que vai começar semana que vem. Eu posso falar porque eu já fiz o curso, né? Então, eu falo porque realmente funciona. Né? Inclusive, né, depois eu já tinha te falado, né, que eu era 100% bolsa, né?
E já algumas coisas eu começando a rever, principalmente sobre os seguros. Tá, boa. É, chega uma hora que a gente Não, é que tem. chega uma. Eu também, é que na verdade eu tive um impacto na hora, né? Eu, quando comecei a investir numa ação, perdi 35% na cabeça. Ali eu já aprendi. E aí eu comecei a buscar seguros. Mas eu usar seguros faz com que eu construa a bagara, a máquina automática de geração de alta rentabilidade, que é o foco da construção, tanto na websérie quanto no programa Investidor Sempre Alto, que no programa é como acompanhamento. Na websérie, obviamente, eu respondo a maior parte das dúvidas que surgem, mas não consigo responder todas. E eu também recomendo muito seguir o Maximize Suas Finanças ali, porque tem muito conteúdo que a gente pode aplicar para facilitar a análise dos investimentos de ações. Poxa, Ações. tem muito conteúdo ali que tu publica, cara, tudo aquilo junto na mesma informação é ouro. É ouro. Muito tempo a gente consegue economizar. Enquanto isso, eu vou responder ali o Diego. Ele perguntou Isso. por onde começar a investir, né? Eu vou te recomendar, inclusive, te inscreve para a websérie, tá, Diego? Mas também, antes da websérie, assiste a live lá no meu canal no YouTube, a Live 40. Coloca lá no YouTube, Vinícius Marinho, Live 040. Porque essa live é o planejamento dos investimentos. Inclusive, eu peguei exatamente uma parte do meu curso, que é o treinamento pago, e eu transferi para uma aula ao vivo, que é justamente para tu conseguir fazer o exato planejamento dos investimentos. Então, o primeiro passo é esse, fazer o planejamento. E a partir daí, tu assiste a websérie que não tem como tu não entender. É tudo com muitos detalhes, tu vai conseguir investir muito melhor. Beleza, Diego? Ó, resumão, ó. Poupança não faz sentido. Não faz sentido. Rende menos, rende de forma, uma periodicidade maior, não é diário, é mensal. Então, nossa, poupança fora. É mais risco, menos rendimento. Esquece isso. Para o curto prazo, foca nessas outras alternativas que a gente apresentou aqui, certo? Para o médio prazo, depende do prazo do investimento. Na Live 40 lá, eu falo com detalhes isso. Para o longo prazo, aí sim tu vai ter que buscar outras alternativas de investimento. É justamente o que eu mostro na websérie Investidor Sempre Alta, como investir, ter mais rentabilidade sem correr o risco de perder dinheiro no meio do caminho. Agora, se tu quer te expor a mais risco com o potencial de perder dinheiro no meio do caminho, tu vai usar outro método, mas tu ficar só nos investimentos de renda fixa aqui, tu coloca reais para trabalhar e rende centavos, não é a melhor alternativa. Então tem que separar nesses blocos. Na Live 40, lá no canal eu falo com detalhes sobre isso, mas poupança não serve para nenhum dos prazos. Isabela perguntou: e o Warren? Warren, o que Warren, acontece? eu gosto. Particularmente, eu gosto. Eu comecei a investir por lá. É, eles têm uma proposta legal de investimento por objetivos e tal. E eles têm fundos novos agora. No começo era mais limitado, né? A taxa que eles cobram é baixa, né? Eles têm conta remunerada também agora. Aquele dinheiro que você ainda não investiu, fica lá rendendo 100% CDI. Mas tem produtos interessantes. O que eu gosto do Warren é dá para a gente fazer também sozinho, né? Então, os fundos deles, eles investem basicamente em títulos públicos, né? Agora eles têm até alguma coisa de crédito privado, mas antigamente era dividir em Tesouro Selic, Tesouro IPCA e alguns ETFs de bolsa, né? O IVVB11, Small11, não era nem o BOVA11, era um que do IBRX50, acho que era PIB11 e o DIVO11, que é o índice de dividendos. Então, quando eu comecei, eu usei bastante esse fundo. Lógico, depois eu fui aprendendo, então eu fui fazendo na prática sozinho, né? Mas eu gosto ainda do Warren. Acho a proposta interessante. O que que você acha, Vinícius, desses robôs aí que tem? Eu sou o cara do por conta própria, sabe? Por quê? Eu não sei quanto que é a taxa de administração do Warren, dos É fundos. 0,5% ao ano. É, 0,5% ao ano. Se eu investir em títulos públicos diretamente, eu pago 0,25% ao ano. Se eu Isso. quiser investir em ações, se eu investir por um fundo de investimento, não só da Warren, qualquer outro fundo de investimento, o que que acontece? O fundo, ele está investindo em ações, então ele vai ter que pagar imposto de renda sobre o lucro. Sim. Além, sendo que se eu investisse diretamente, eu não precisaria pagar imposto de renda, porque se eu respeitar um limite de vendas mensal, eu fico isento de imposto de renda. Além disso, tem que pagar a taxa de administração. Então, eu prefiro investir por conta própria, bem diversificado, bem conforme o método, conforme eu mostro nas aulas ao vivo, de forma que, justamente, eu vou conseguir ter mais vantagens. Só essas vantagens de não ter que pagar imposto de renda, não ter que pagar taxa de administração,
não ter esses encargos a mais, não ter tributação nos dividendos, que é uma, indiretamente a gente aí tem que pagar também imposto da renda sobre os dividendos quando investe por meio de fundo. Se eu investir diretamente, eu não preciso pagar. Então, só isso, muitas vezes, já faz a gente render menos investindo por meio de fundos. Eu sou o cara que eu prefiro aprender, colocar na prática por conta própria. Até porque, na minha visão, ninguém cuida melhor do dinheiro que é seu. Né? Então, poxa, se o gestor ele tem grande parte do dinheiro dele no fundo de investimento, aí dá para olhar com outros olhos. Mas muitas vezes quem gere o fundo, quem toma as decisões de investimento do fundo, ele está lidando com um dinheiro de outra pessoa, que não é o dele. Muitas vezes ele tá buscando, não sei se é o caso da Warren, mas estou só dizendo sobre o aspecto geral de fundos de investimento. Muitas vezes o gestor do fundo de investimento está buscando resultado de curto prazo. Por quê? Como que ele ganha dinheiro? Ele ganha dinheiro com taxa de administração. Então, quanto mais gente tem dinheiro investido no fundo, mais dinheiro ele ganha. Então, o que as pessoas pensam quando vão investir o seu dinheiro? Poxa, quanto que rendeu um investimento na ação tal? Se rendeu bem nos últimos tempos, o cara vai lá e investe. Só que, o que acontece? Um fundo de investimento que busca muito resultado de curto prazo, pode ser que ele esteja conseguindo resultado de curto prazo bom, mas as atitudes vão ser ruins por longo prazo. E aí pode dar um resultado bonito hoje, só que pode dar uma coisa feia amanhã, no consolidado, no longo prazo. Por isso que eu prefiro assumir essa bronca, investir de forma simples, 30 minutos por mês basta, mas investir por conta própria. Mas eu, pessoalmente, nunca investi nos fundos da Wall, então... Hoje eu prefiro fazer também. No começo, eu comecei usando um fundo da Warren quando eles começaram, né? Realmente. Eu gostei, né? Justamente porque tem um foco que hoje é o que eu tento falar para as pessoas: invista de acordo com seus objetivos. Então, lá você cria o seu objetivo. Se o seu objetivo é de curto prazo, a sugestão que ele te dá é um fundo 100% renda fixa, praticamente 100% dos euros fixos. Aí, se você tem um objetivo mais longo, ele te dá um fundo com um pouco de bolsa, né? Então, o que eu gosto mais vai é esse conceito de você investir por objetivos. No começo, como eu não sabia direito, fez bastante sentido para mim. Né? Como porta de entrada, valeu muito. Então, até para quem tem um pouco de dificuldade de conseguir organizar os objetivos que quer, eu acho interessante. Mas hoje eu já não uso mais. Bom, hoje eu prefiro comprar diretamente. E a maioria dos fundos também tem muita taxa, né? O fundo de bolsa, então, cara, 2% mais 20% de performance é bastante. Performance. Aí você rende bem, tu paga mais taxa. Se rende mal, tu paga a taxa igual. Aí tem imposto de renda, na valorização, no dividendo. Não faz muito sentido. E também outra coisa que eu até é legal de falar, eu evito fazer é olhar a carteira do fundo e ver que ação que eles têm e comprar. Porque, normalmente, a carteira desses fundos elas têm um delay, né, de 3 meses, mais ou menos. Então, o pessoal que fica olhando carteira de fundo para comprar pode acabar fazendo muita besteira, né? Porque o cara pode estar lá, você olhou, ele já pode ter vendido a ação há muito tempo. Ou se for um fundo grande, ele pode estar vendendo e vai derrubar o preço da ação. Exato. Não vale a pena ficar seguindo carteira de fundo. Não. Tem que ter análise própria. Tem que saber o que está fazendo. Tu não delega a tua vida para outra pessoa, só quando tu tá numa maca. Então não tem por que tu delegar o teu dinheiro, porque o teu dinheiro dita muita coisa na tua vida. Pô, se vocês resolverem realmente sair da poupança, e tem as aulas que o Vinícius já deixou disponibilizada, como fazer isso? É a live 041, né? 041, sobre esse fundo de tipo simples com taxa zero da administração, e a live 40 é sobre planejamento de investimentos. Primeiro passo que todo investidor tem que dar é esse. Se tu já deu um primeiro antes desse, volta. Planeja. E aí tu vai replanejar teus investimentos. Eu ainda me prendo aos fundos porque não tenho condições de acompanhar as notícias. E ainda fico preocupado de ser engolido pelos grandes investidores nas operações de curto prazo de compra direta. Posso responder essa, Elenildo? Sim, pode ir. Herbert, te inscreve na websérie Investidor Sempre em Alta. Tu não precisa acompanhar notícias para investir. Se tu não acompanhar notícias, aí tu vai vencer nos investimentos no longo prazo. Se tu ficar acompanhando notícia, tu vai perder dinheiro. Aí sim os grandes investidores vão te engolir. Tu precisa de 30 minutos por mês para investir o teu dinheiro. Na websérie eu vou te mostrar exatamente como, com detalhes. Nesse caso, eu não invisto por notícia, mas também não faço operações de curto prazo, né? Então, que eu olho são os resultados do dinheiro. No curto prazo ninguém sabe nada, ninguém sabe se vai subir, se vai cair. Então, foca no longo prazo. Eu vou te mostrar como fazer isso na websérie. Te cadastra lá que tu vai entender. O link tá no meu perfil. Qual sugestões de vocês para não entrar nas especulações? Não investe. É a única maneira de não entrar na especulação.
a diferença é a importância que tu vai dar para os movimentos de curto prazo. Por exemplo, se uma eu quero, analisei uma ação, ela, eu vejo que, na minha opinião, ela, na minha análise, não é opinião só de... Na minha análise, ela é uma boa ação para eu investir, por exemplo, eu vou lá e invisto. Se caiu 30%, continua sendo boa, vou lá e invisto mais. Caiu 70%, vou lá e invisto mais, aproveito essa oportunidade. No caso, ações a gente usa em queda volatilidade, é bom para a gente estar investindo. Né? A volatilidade, no caso, eu não entendo volatilidade como risco. Para mim, gera oportunidade. O risco, na verdade, é o risco de perda permanente de capital. Você investir em alguma coisa, aquilo quebrar e você perder tudo. Volatilidade debênture, faz parte do jogo. É a debênture, né? Eu crio, CRA, isso é risco. Volatilidade abre oportunidade. Para quem está olhando no longo prazo, se a empresa continua boa, está dando bons resultados. Às vezes o mercado, como diz o Ben Graham, o mercado é um maníaco depressivo, né? Exatamente. No curto prazo, ninguém sabe o que vai acontecer. Então, pô, tem empresa que dá um resultado muito bom, no dia seguinte você vê a cotação despencando. Aí a gente aproveita essa oportunidade e compra, né? Exatamente. O que você tem que entender são os ciclos de mercado. Como que acontecem os ciclos de mercado? Ora, alguns investimentos sobem, outros caem, ninguém sabe quando vai subir, quando vai cair. Você tem que saber até beneficiar disso. Só isso. O resto é historinha para boi dormir. E aí, se focar no resto, notícia e movimentação de curto prazo, tu vai perder dinheiro. Perde dinheiro. Eu tenho uma televisão aqui que eu não ligo, não sei quantos meses faz. Então, eu nem olho notícia, não olho nem TV, nem notícia. Eu vejo só Netflix e jogo do Flamengo, então. Pô, é um uso muito melhor do TV. Para se inscrever na websérie, vamos encontrar o link no seu perfil. Tá lá, né, Vinícius? Tá lá no perfil. Isso, tá no meu perfil no Instagram. Herbert, 12 meses, cara. Eu não foco, é curto, 12 meses é curto prazo. E depende de onde investir também, né? Então, se você for investir na renda fixa, é o retorno da Selic ali. Vai ser, né? Menos de 4% ao ano. Isso. É que a renda fixa, Everett, ela não está rendendo nada, mas ela tem o seu objetivo. Cada investimento, o que o Renato falou é esplêndido. A gente tem que investir com base em objetivos. Então, para o curto prazo, eu tenho que ficar na renda fixa. Não adianta, não tem para onde correr. Tem que ficar na renda fixa mesmo, não rendendo nada. Agora, para o longo prazo, eu tenho que formar uma carteira de investimentos, eu tenho que combinar investimentos de forma que eu ganhe dinheiro em qualquer cenário. Isso. É isso que eu vou ensinar na websérie. Só que o retorno esperado para 12 meses, a minha expectativa não importa nada para a realidade. Ou seja, o que eu quero dizer com isso? Não adianta nada te dizer uma expectativa porque eu vou errar. E todo mundo erra. Porque o futuro é no futuro. A gente tem que saber se expor aos investimentos para aproveitar o que eu chamo de surfar os ciclos de mercado. Eu consegui, em períodos de alta e de baixa, ganhar dinheiro investindo. Que aí, obviamente, eu tenho que parar de buscar o melhor investimento. Aquele melhor investimento, eu tenho que combinar eles. Em termos de bolsa, é mais complexo, né? O negócio seria o que vocês falaram hoje. Você acha que é o fundo DI simples, né, no caso? Ah, o fundo DI do tipo simples com taxa zero. Ele vai render a mesma coisa... Qual é a conta que tem que fazer? Pega a taxa Selic, a taxa básica de juros, e aí depende do quanto tempo tu vai continuar investindo. Se tu ficar investindo por exemplo, 2 anos ou mais, aí tu vai ter a rentabilidade de 100% da taxa Selic, menos aí o imposto de renda que tu vai ter que pagar, que nesse caso vai ser de 15% do lucro. Isso. O Comicotas vai comer um pouquinho, então vai dar o quê? Depende da taxa Selic. Quanto que está a taxa Selic hoje? A gente sabe que é 5% ao ano. Quanto que vai estar até o fim do ano? Não sei, 4,5, provável que 4,5. Quanto que vai estar até o fim do ano que vem? Mínima ideia. Então, falar em 12 meses, nem investimentos de renda fixa, não tem como a gente falar qual vai ser a rentabilidade. Mas acredito que não fuja de 4% a 5% ao ano. Eu acho também que não vai fugir muito disso, não. A outra pergunta, acho que você não viu, foi do Everett também, falando que tem investimentos com foco em NTNB e alguns multimercados... alçando 20% em 12 meses. Mas aí foi exatamente o que você falou antes, né? Para marcação do mercado, esses fundos deram bastante retorno, né? Isso, eu estou com uma NTNB, que é o Tesouro IPCA+, rendendo 73% em um ano e meio. Só que isso é bônus, isso não é regra, isso é exceção. Né? Então não dá para a gente, poxa, rendeu 70%, vai render de novo. Não, nada a ver, outro cenário... Foi a sorte e a exposição fez a gente ter esse resultado, não foi competência. Até para render, acho que é competência. De novo, essa taxa de juros vai ter que voltar lá para
12% e cair de novo. Exatamente. Vai ter que passar por uma crise aí para ter esse retorno de novo. Outra pergunta. Com profissionais fazendo as operações de compra e venda, que nos passam uma sensação de segurança, qual seria o meu alvo e a expectativa de retorno investindo diretamente? Qualquer coisa que for expectativa, eu tenho um grande problema com a estatística. Desculpa se tiver algum estatístico aqui. Para mim, a probabilidade ela veio para ferrar a nossa vida. Veio para nos dar uma falsa sensação de certeza. Então, se eu te disser assim, a expectativa para a Bolsa de Valores é de valorização de 20% em 2020. Não vale nada essa expectativa. Eu posso fazer 1 milhão de cálculos. Por quê? Porque a realidade ela vai acontecer dia após dia. Então, eu não invisto com base em expectativa. Inclusive, tem uma live que eu não vou lembrar o número agora, mas que eu provo que vários profissionais, especialistas do mercado financeiro, erram muito as estimativas, expectativas, projeções, não porque eles são ruins, eles são competentes. É simplesmente porque eles estão no presente e não estão no futuro. Hoje o mundo é globalizado, tudo interfere. Então, para a Bolsa de Valores no Brasil se valorizar, o que, que interfere? A cotação do dólar interfere, isso interfere a guerra comercial dos Estados Unidos e China, interfere a própria a saúde financeira dos Estados Unidos. Não, mas eu não estou falando em ações, Vinícius, eu estou falando no fundo DI. O rendimento do fundo DI do tipo simples depende do quê? Da taxa Selic. A taxa Selic depende do quê? Da inflação. A inflação depende do quê? Do dólar, dos Estados Unidos. Então, tudo depende de tudo. Não tem como a gente investir com base em expectativas. Essa é a receita para perder dinheiro. Exato. Você precisa dar um método claro de investimentos. E aí, esquecer as expectativas. Aí, outra pergunta. O que eu posso fazer, além da diversificação, para mitigar os riscos? Para mitigar os riscos, tu tem que diversificar certo. Não basta diversificar. Pulverizar a carteira, né? É botar em um monte de coisa. Mas tem estratégias que você consegue diminuir o risco. Usando seguros, né? Na hora de investir. Tendo uma boa parte em renda fixa, apesar de render menos, mas é o que te dá a segurança. Exatamente. Então, como que eu reduzo o meu risco? Dentro da carteira de investimentos, se eu for investir em ações, eu tenho que investir em dólar também, porque aí eu estou assegurado da queda das ações. Eu posso investir em ouro para eu estar assegurado de crises sistêmicas internacionais. Exato. Então, se eu invisto, por exemplo, em fundos imobiliários, eu também tenho que ter proteções, porque fundos imobiliários nada mais são do que nada mais é do que investir no mercado imobiliário. Se vier uma crise e os fundos imobiliários caírem, o dólar provavelmente vai subir. Então, eu tenho que combinar investimentos, eu tenho que diversificar da maneira certa no que se refere às classes de ativos, ou seja, os tipos de investimento. Aí, dentro de cada investimento, eu tenho que diversificar da maneira certa também. Vou investir em ações. Adianta eu investir em 10 ações de bancos? Eu ter 10 ações de bancos? Não. Por quê? Se vem uma mudança de legislação para o sistema bancário, poxa, todas vão cair junto. Então, tem que diversificar entre empresas, entre setores e também entre classes de investimento. Então, não basta eu diversificar, eu tenho que diversificar certo, né? Assim eu consigo estar sempre em alta. É assim, falando sobre ações, uma maneira de mitigar risco que eu uso é comprar barato. Então, quem fala aí que preço não importa, que isso aí para mim é besteira. Uhum. A forma que eu vejo de diminuir o risco investindo em ações é quando eu compro barato. Exatamente. Então, que é a única coisa que a gente tem controle, né? O quanto a gente paga. Por quanto tu vai vender, tu nunca sabe, tá no futuro. Mas por quanto você compra, você consegue controlar. Então, exatamente. É isso. Comprar barato, diversificar em classes de ativos, em setores diferentes, acho que você já consegue mitigar bastante os riscos dos seus investimentos. É pensar na alocação de uma carteira como um todo, né? Não só comprar um ativo ou outro, né? Igual o Jornal da Globo quando fala do Ibovespa, é um tal de passar os 100 mil pontos e cair. Se ficar vendo isso, endoida, fugir de notícias. Exatamente. Exatamente, esquece, desliga a TV. E esses dias me falaram um negócio que aconteceu no Chile, eu nem sabia o que estava acontecendo no Chile. Aí quando me falaram, eu digo, pois é. E eu fiquei com uma cara assim, eu não sabia o que estava acontecendo. Aí depois eu fui pesquisar. Foge de notícia, a notícia que é importante para ti vai chegar até ti. As notícias, falando em ações, as notícias importantes te saem de 3 em 3 meses, que são os resultados. Exatamente. Mas fora isso, a não ser que você seja bem específica no negócio ali, igual, né, até aconteceu essa semana, que a fraude lá no balanço da Via Varejo, possível fraude, né? Aí é bem específico do negócio. Mas aí você vai receber comunicado, né, da própria empresa, se você investe nela, né?
Exatamente. E no momento em que chegar para ti isso, certamente isso já vai estar refletido nos preços. Então, Exato. querendo ou não, não vai fazer muito resultado, não vai fazer muita Faz. diferença. Melhor coisa que você faz é esquecer notícia e focar no, Foca nos no macro. fundamentos do negócio. Fechou. Vinícius, muito obrigado pela sua participação. Acho que esclareceu muito para a galera, tirou muita dúvida e abriu um canal para a galera daqui de Macaé que não te conhecia, né? Agora já pode acompanhar seu conteúdo, já pode, né, tirar dúvida com você. Assistirem as lives que você já tem gravada, porque eu acho que tem muito conteúdo lá. Né, já para quem quiser começar, aproveitar, fazer um, pegar um final de semana, tirar um tempinho aí. Cara, tem muito conteúdo nas lives. E semana que vem tem a websérie que eu acho que todo mundo aqui deveria se inscrever, participar. Pô, para mim é um prazer enorme estar aqui, ser convidado para essa live. Um prazer enorme estar aqui contigo, a gente conversando mais uma vez e poder ajudar a galera a dar esse espaço que a gente deu alguns anos atrás, né? Sim. E esse é só o começo, né? Esse é mindset, é só o começo. E eu estar investindo, eu estar buscando aprender e investir melhor, não tem que ser tratado como um negócio chato. Tu tem que ver que, poxa, teus objetivos vão ser alcançados mais rápido se tu fizer o dever de casa. E o dever de casa não é difícil, não é chato, não é demorado, não é trabalhoso. Tu só tem que entender o que tem que ser feito. Depois tu entende, poxa, vira aquela onda gigantesca, vira marolinha. E aí tu começa a colher os frutos, os benefícios disso, né? Te agradeço por essa oportunidade, Erenildo, de aparecer aqui. E como a gente falou na outra e cumpriu, vamos voltar mais vezes, fazer mais lives aí. Aí. Aguardem as próximas, a gente vai trazer mais coisas aí. Aqui a gente vai pensando em mais alguns temas, né? E nos manda ideia também, né, Erenildo? A gente está Oi? aceitando ideias aí. O Sim, pessoal se nos manda vocês tiverem ideias. ideias de, né, mais alguma coisa que vocês queiram saber sobre investimentos, deixa lá um comentário pra gente, manda no inbox que a gente faz uma live de novo. Então, galera, valeu, obrigado pela participação de vocês. De novo, Vinícius, muito obrigado.